noite a todos vocês que acompanham mais uma vez a página da FML Esportes, mais um resenha, né, segunda-feira, 4 de setembro, primeiro resenha do mês de setembro, muitos assuntos, passando a limpo, né, o esporte de Bento e região, com a presença do pessoal do futebol e também do vôlei, que iniciou o Citadino de Vôlei ontem no Ginásio Municipal de Esportes. Mas antes de mais nada, quero agradecer, né, aos nossos parceiros, ao Dom Totop, a RN Freitas, a Genioflex, o Kiki Zanotto, Sono Mais Colchões, Casa de Carnes Amigos, Supermercado Grepar, o New Esportes, Casa da Limpeza, Servitol, Progen, Minas Brasil, Sarcom Construtora e Incorporadora, Burger Brothers, MHS, Vacária Seria Contábil, Corretor de Imóveis Adriano Zeni, Bistrô do Will, Lori Graf, Gráfica Editora, Inovação Arbitragens, Castini Imóveis Planejados, Amor Educa e Tanto Faz Delivery. O apoio, né, da Lapa Complexo Esportivo, que nos recebe também todas as noites de segunda-feira, Pós de Concreto de Gaspari, ARG, Maremoto, STR Racing, Lavagem Verona, e a nossa internet é LastNet Telecom 100% fibra ótica. Vamos primeiramente com o Vini Pizzetti, né? Depois de, na última segunda-feira, não estar presente, hoje de volta, né? Pra gente estar junto em mais um resenha. Obrigado pela presença, muito boa noite. E ótima semana pra ti, Vini. Pra ti também, Buda. Um grande abraço a todos que estão nos acompanhando, ao Mateuzinho, ao nosso convidado, que é o Eva, né? Aqui na Lapa, onde a gente se sente tão bem há mais de anos, né? E a gente, com essa parceria gigante, sempre muito bem recebidos na segunda-feira. Sempre falo que Bento merece e precisa ter um programa que nem o resenha, né? Por isso que nós estamos tanto tempo no ar já, né? E levando as informações do final de semana, né? Pena que as competições de Bento, pelo São Pedro, não colaborou, né? Judiou, por outro lado, né? E não teve condições de campeonato, mas tivemos Brasileirão, Caxias de volta à Grande Série notícia C, né? Final de uma semana, notícia, né, sensacional para o futebol do interior, né? Futebol gaúcho, futebol da Serra Gaúcha, principalmente. E, mais uma vez, um prazer estar aqui, né? E, com certeza, o Rabelo também vem para falar sobre o projeto do Bento Vôlei, né, que é importante. Citadino também, que massa, né? Que bom ter o Citadino de Vôlei, né, em Bento, com tantas pessoas, ex-jogadores jogando, né? Então, acho que é um convite também pro pessoal. BGF perdeu, né? Faz parte. Na outra segunda, eu estava em Carlos Barbosa, né? CBF empatou com o Atlântico na oportunidade, 3-3. E ganhou sábado, né? Ganhou sábado, melhor exibição do ano, né? Depois a gente vai comentar isso. E, mais uma vez, prazer estar aqui, como sempre. Eva Bianchi, eu tenho o Eva, além do futebol, nós vamos ter que falar do Colonial, né? Que é o Lália esse ano. Já vi ano, alguma, né, foto do Eva lá, né? Certo, certo. Mas atuando. Mas obrigado, Eva, mais uma vez pela presença. Pronto também de nos atender o pedido, né? Que dois finais de semana seguidos teremos evento de futebol aqui na Lapa, né? E um deles é o tradicional Copacabanas, a rivalidade, né? Sadia, mas rivalidade entre Sem Freio, Copeiros, São Cristóvão e também a equipe do Antidoping. Obrigado mais pela presença. Bom, boa noite, Buda. Boa noite, Vini. Boa noite, Mateuzinho. É sempre um prazer estar aqui, era tempo que eu não vinha, tempo que eu não comparecia, sempre importante a gente estar prestigiando, falando um pouco dos esportes que a gente está presenciando para todo o pessoal, falar um pouco do futebol e falar um pouquinho do que a gente tem aí de novidade para esse fim de semana, semana que vem também. É, do Colonial já as notícias não foram muito boas, né? Para ambos, né? Para ambos eu digo, no veterano e no livre, né? O Lália de várias vezes campeões, na categoria veterano também não conseguiu esse ano, né? Faz parte, foi um acaso aí, a gente acabou não conseguindo os resultados esperados, mas com certeza ano que vem vamos ver se a gente volta um pouco mais forte. Eva, vamos começar pelo princípio, né? Próximo final de semana, dia 9 de setembro, tem o Inova Cup, né? É uma etapa, na verdade é a última etapa, né, das regionais que teve, a grande final em Bento Gonçalves, mais um evento, né, que é da Lapa em parceria com a Inovação Arbitragens. Perfeito, perfeito. Nesse sábado, então, a partir das 9 horas, vamos ver as grandes finais. Foram quatro etapas em quatro cidades diferentes: Flores da Cunha, Uruguaiana, Pelotas e Santa Maria. Foram quatro etapas, então os campeões da categoria iniciante, no caso iniciante, prata e ouro, e mais uma categoria mista. Então começamos às 9 horas com a iniciante, após o término vamos para a categoria prata, depois para a categoria misto, e acredito que umas 2 da tarde com a categoria profissional. Vão ser em torno de 10 duplas por categoria. Em chaves e tal? Vão ser chaveamentos, a princípio serão 3 grupos, né, com os dois melhores de cada grupo passando para as finais. Essas chaves, então, vai ter pessoal de, basicamente, o estado todo, né? O pessoal está vindo aí fazendo quase 150 quilômetros para fazer a estadia e fazer o melhor possível do futebol aí nesse sábado. É sempre sempre bem importante a gente ressaltar aí a parceria da Inovação Arbitragem aí, que
tá trazendo para Bento mais essa final, mais esse grande evento, né? E a Bento também vai ter representantes, né? Foram algumas duplas convidadas, então, pelo nosso amigo Fábio. Então, Bento vai ter alguns representantes na iniciante, no misto, e também na categoria ouro e na prata, né? Então, que legal. Algumas duplas aí, principalmente da casa, então, para fazer uma representada aí pro pessoal. Acho que é importante, né, sempre salientar as competições que a Lapa recebe, que o ano passado, algumas etapas, né, e veio para cá o Copacabana, que foi um sucesso, né, esse ano também se aproximando da rivalidade dos times do Amador, né, do nosso futebol de campo, que migraram pro futebol, né, ainda acesa essa chama quando chega o Copacabana, aquela loucura e disputa de jogador, liga até para Goiânia, para Mato Grosso, até para os Estados Unidos ligam para vir jogar aqui na Lapa, né, e quem é que não gosta de vir para Bento também, né, usufruir do bem bom que a Lapa oferece, não só para o futebol, sim para a noite de Bento, né, quando tem eventos aqui, o pessoal pode fazer as confraternizações tanto aqui fora quanto lá dentro, lá no segundo andar, né, então esses são os atrativos, né, e qual que é, o que foi passado pelo Fábio, né, pelo Maizena, para vocês, Eva, em questão de... por ter escolhido a Lapa para sediar essa etapa. Acho que o que vale é a gente ser muito, muito parceiro em tudo que a gente faz, né? Tanto no esporte, quanto na noite, que a gente vai estar trabalhando. Então, a gente acaba conseguindo fechar essas parcerias, entender, principalmente fortalecer o evento e o futebol em Bento. A gente sempre se diz que a gente quer trazer o futebol para Bento Gonçalves cada vez mais forte e para a Lapa, né? Então, a gente acaba tendo, principalmente, esse reconhecimento do público. Quando se fala em futebol e se fala em alto nível, a gente traz os melhores eventos, a gente traz o evento principalmente com as parcerias. Hoje a inovação se destacando além do campo, do salão, tendo profissionais também para o futebol, e isso é muito importante. Parcerias o tempo todo, né? Então, como você falou, né, Vini? Uhum. A gente além do espaço para os jogos, a gente também consegue fazer essa resenha. É uma coisa bem leve. Um ambiente mundo... agradável, né? Uma resenha bem leve, desculpa. É, boa, boa. E começa às 9 da manhã até conhecer os campeões, tudo no sábado, tudo é no resolvido sábado. A competição. A princípio, acredito que umas 16 horas a gente encerra. Vai estar rolando um churrasco, vai estar rolando algumas coisas aí durante a tarde também. Massa. Um espaço para o atleta. Então, todas essas coisas para enaltecer a competição. Achei bem importante também um projeto para o esporte, com a parceria dos apoiadores que o Maizena conseguiu. Pronto, pode juntar, não tem problema. Se fosse por baixo, ainda na tela, mas não foi. Teve sorte, Eva. E é a Sense, eu acho que é, né? Isso, é a Sense, então, que... Estou até usando, né? Patrocínio. Aí, ó, boa, boa. Mas é diário, patrocínio diário. Mas é sempre legal agradecer as empresas que fazem. Verdade. Isso. Apesar de ser pro esporte, né, tem que ter o apoio, né, o financeiro. Então, legal, parabenizar isso também para eles. Eu acho perfeito, são colocações e nunca é fácil a gente trazer um evento desse porte, onde que 4 cidades, Bento Gonçalves a gente sabe que é mais tranquilo, está perto, é a nossa casa, mas ir para Uruguaiana, ir para Santa Maria, ir para Flores da Cunha fazer um evento é um desafio, então a gente fica lisonjeado de poder receber as finais aqui na nossa casa. E já falando da próxima semana do Copacabana, Eva... Começa na quarta ainda, né? Semana pesada, né? E no sábado, aí sim, se encerra tudo com festeirê à noite. Perfeito. Acho que quando se fala em Copacabana, se... É a sexta. Sexta edição. Sexta edição. Temos 2 títulos para o São Cristóvão, 2 títulos para o antidoping e um para o Sem Freio. Então, agora sexta. Está na hora do Copeiros. Tô falando, tô achando, não falando, me falaram que vão vir bem. Que bom, né? E seguindo, então, quando a gente fala em Copacabana, se remete muito pro campo do passado, né? Foram equipes muito, por muito tempo, da várzea, o Copeiros ainda segue, né? Verdade. Acredito que vai até classificar agora, Eu né? também acho que vai classificar. Acredito tá que vai classificar. Tá com chance pra classificar. Mas saiu do Rafa hoje, né? Falando em Copeiros, lembrei do Rafa, que é atleta do Copeiros. Verdade. Um abraço. Então a gente tá fazendo isso, remetendo, e só que claro, com outras situações, outros momentos, mas é um fim de semana, como a gente comentou, muito corrido, então a gente começa na quarta-feira com as categorias, posso já passar ela? Claro, meu, fica tranquilo. Então, na quarta-feira a gente começa com o feminino e com o... Pega a colinha, que é importante. Aqui é a minha colinha. Claro que sim. Feminino e misto B na quarta-feira, nesse dia a gente já encerra e já faz as finais. O feminino e o misto B, então a gente já vai fazer tudo no mesmo dia, na quarta-feira. Perfeito. Na quinta-feira, então, vamos ter o iniciante,
onde as finais a gente vai fazer no sábado. E na sexta-feira a gente vai fazer a bronze mais o misto A. Essas categorias também vão ser as finais no sábado. Agora, para o sábado, a gente tem uma lista bem grande. São, ao todo, são 10 categorias, né, Buda? Então, cada vez mais adeptos ao esporte, mais gente de fora vindo, Santa Catarina. E vai aumentando o número de duplas também. Nós aumentamos duas categorias, onde a gente fez misto B, e agora o carregador também, que a gente aumentou, que não teve na próxima. E a gente aumentou o número de duplas, tanto na profissional, quanto na ouro. Então, a gente está, no total, basicamente com 135, 140 duplas no evento todo. Então, é um evento muito grande. No sábado, então, a gente tem o início com a prata, depois a ouro, depois a carregador, 4x4, depois, acredito que umas 2:30 da tarde, 3 horas, inicia a profissional. Depois, ao término da profissional, a gente faz as finais de todas as categorias para depois voltar com a final da categoria ouro. Então, vai ser um sábado bem movimentado, com basicamente a transmissão na parte da tarde, com algumas... Estaremos em loco, que bom, então, prestigiar mais uma vez. Vai ser um fim de semana insano de jogos, de organizações. Então a gente deixa o convite para todo mundo, né? A partir de quarta-feira já começam os jogos, alguns finalistas, alguns campeões já na quarta. E na quinta, então, a gente já inicia iniciante, a categoria mais bem desejada aí que o pessoal gosta de jogar, né? Esse ano também a gente está contando com uma novidade no Copacabanas, que a gente ranqueou e colocou... Sempre tem aquele que gosta de dar um... Ah, eu quero jogar ouro, eu quero jogar prata. Sempre roubando para baixo, né? Nunca vi coisa igual, né? Então, a gente criou um regulamento onde quem jogou tal categoria não pode jogar. Então, trabalho do Luiz Henrique, né? Isso aí é... O Luiz, para isso, vai, né? Organizado para caramba, né? Aliás, sempre foi organizado, né? Não só para isso. E como é que funciona a questão de pontuação? Que isso é importante, verdade, né? Pra até chegar o campeão... Como é que funciona tudo isso? Na verdade, então, a gente vai manter o mesmo formato de pontos. Campeão 40, o segundo ganha 30, o terceiro ganha 20 e o quarto ganha 10. É importante ressaltar que todos os times que completam todas as categorias não perdem ponto. A cada dupla que não vem por categoria é um ponto a menos para o campeão. No final, a gente já teve disputas empatadas aí no final, que esses são alguns derradeiros para o esporte. Então, no somatório geral, aquele que tiver mais pontuação, se caso empate, quem tiver mais primeiros, é o grande campeão. Então, no sábado, basicamente, a gente vai estar descobrindo os campeões. A gente espera sempre para o último, né? No último campeonato foi bem interessante que, no último jogo, as duas equipes finalistas ainda podiam ser campeões. Então, a gente trabalha para que no sábado tenha muita emoção, né? Então, muito importante também ressaltar o esforço aí dos quatro presidentes. Verdade. Não é fácil. Agora não é mais o Tasco do Copeiros, né? Não, é o Otávio, né? O Otávio não pôde vir, ele falou que tinha uma janta, né? Fiz o convite para ele. Quem sabe, eu falei para o Eva, Otávio, né? Jeremias? O campeão vai vir, né? Com a taça, com o troféu, claro, né? Como de praxe, né? E aí, quem sabe se o Copeiros for, ele vai ter que estar aqui. Que bom, né? Mais uma resenhaça, né? Figuraça. E em relação aos times, Eva, o que tu tá escutando aí fora das quatro linhas aí do Copacabana? Eu sei, pode falar do sem freio, mas eu quero saber. Não, mas acho que num assim, todo, assim. Foram boas movimentações. Os quatro times sempre vêm muito forte, assim. O Copeiros na última edição também... Ficou, no final, acabou dando uma caída, assim, não conseguiu permanecer em primeiro e segundo, depois despencou para terceiro. Mas, assim, falando um pouquinho de cada clube, o Copeiros vem forte, tem uma base muito boa na ouro, na misto, que eles basicamente sempre chegam, Gabi Costa, então eles estão com um pessoal bem forte. Falando um pouquinho do São Cristóvão, tiveram algumas perdas na profissional, Sonda não vai jogar para eles, mas, assim, muito forte, misto A... O pessoal de Porto Alegre, muito Jube, essa galera vem, compra a ideia sempre, está sempre presente. O antidoping com a base forte de Flores da Cunha, né? O pessoal muito forte apoiando eles. E o Sem Freio, vou falar que contratou bem, mas na mesma função, sabe? Mantendo o respeito por todas as coisas, não passando por cima de tanto uma contratação quanto outra, né? Que, da hierarquia da competição, né? Movimento. Tem movimentos. O Luiz Henrique, então o Luiz sempre mantendo
Ah, essa pessoa passa no... Tem um quórum, né? Esse... Pode passar ou não pode passar? Ah, tem que ver as peleias que são. Chega a ser bonito. Ah. Chega a ser bonito. Manda um perfil, esse aqui joga qual? Prata? Não, esse aqui é ouro. Então, sempre tem um... vamos dizer que é para o bem, para manter a competitividade dos elencos, para que não fique desproporcional e que a competição tenha vida longa aí por muito tempo. Né? O que vai mudar do ano passado para esse ano na sexta edição, Eva? A gente mudou bastante o formato de encerrar no sábado, né? Então, nós trabalhávamos começando na quinta e finalizando no domingo, mas a Lapa é um pouco diferente dos demais campeonatos, né? O pessoal gosta da noite. Então, a gente acabou trazendo antes essas categorias para quarta-feira. Então, as meninas também, quarta-feira, dispostas a jogar. É incrível. E para que a gente finalize no sábado, para do domingo, todo mundo está descansado. Quem precisar voltar. Para não terminar às 7 da noite de um domingo. Eu vi domingos verdade. Aqui, o pessoal morto de manhã, né? Imagina, né? Eles varrem a madrugada, né? Fora os que não vinham para jogar. Exato. Fora os que acordavam depois do campeonato, né? Faz parte, eu acho, mas é essa que é a acertada que vocês deram já no ano passado. Estava aqui presente, né? Vi festa grande depois. Acho que não foi no ano passado, foi em março. Ano, foi em março. A última edição foi em março. Esse ano, verdade. Então, bem lembrado. Também a gente, no início, estávamos pensando em fazer 3 edições por ano, mas aí no inverno é um pouco complicado. A gente espera que o tempo dê uma melhorada. Então, a gente está trazendo 2 competições no ano, uma no verão e outra por setembro ou outubro. A gente sempre vai estar fazendo essas... nesses meios termos, para que a gente não fique muito maçante. Né? Então, são as mesmas pessoas que basicamente jogam e a gente quer trazer oportunidades de outros torneios. Então, onde a gente inclusive, consegue... vai ter um grande em novembro, né? Já está confirmado isso. Perfeito, lá para o Ultimate Squad. Mais um projeto para o esporte, mais uma vez agradecendo a Sense pelo apoio. Então, a gente vai fazer um evento muito grande no sábado. Vão vir as melhores pessoas do estado, aí, os melhores jogadores. Então, mais... Acredito que hoje, então, já vai ser publicado. Então, são grandes eventos que a gente está trazendo aí, outubro, novembro, buscando sempre, como a gente comentou lá no início, né? Buscando sempre os melhores esportes, os melhores atletas da região que estão aqui presentes. Agora também tem que falar a presença do Felipe Júnior no CT, uma pessoa diferente no esporte. Então, a gente, quanto mais atletas de alto nível em Bento Gonçalves, mais o nosso esporte vai crescer e já está crescendo, né? Quem é que vai tocar sábado? Sábado, então, a gente vai ter o Quito de DJ e vai ter também... Nesse ano do Copacabana. Nesse aqui é o Lapa Country. Tá. Vai ter o Touro Mecânico. Aquelas edições lá que lota Lapa. Então, bacana. A gente vai estar fazendo isso nesse sábado. Uhum. E sábado que vem a gente vai ter um pagode de tarde com o pagode do Pitoco. E de noite a gente vai ter o show dos meninos do Eu Te Avisei. Então a gente vai estar com diversas atrações aí no sábado. Boa. Aqui de fora fica... Eu Te Avisei de Caxias, né? Eu Te Avisei de Caxias. Brothersaço. Bacana. Não, eu ia falar só do Lui, da organização. Ele me falou desse campeonato de novembro, uns 2 meses atrás, para mim me organizar que naquela data ia ter e tal, né? Filmagem, tudo, é bem grande. Bacana. Tá buscando aí, já conseguiu, na verdade, subsídios e afins para o torneio, então logo a gente vai estar fazendo em parceria com muita gente aí de Bento Gonçalves. Esse aumento de duplas que vocês tiveram para esse pós, a quinta edição, foi um comum acordo entre as equipes? A direção, a coordenação, a organização da competição que definiu? Como é perfeito. Que foi isso? A gente sempre tem reuniões, assim, acredito que mensais, principalmente depois do término da primeira, e a gente levanta o que deu certo e o que pode melhorar para a próxima etapa. Então, a gente identificou algumas duplas, assim, na prata que gostariam de jogar mais, algumas duplas da cidade da iniciante que gostariam de ter iniciativa, o misto B eram só 2, agora são 3. A gente percebeu algumas crescentes, assim, nesse público que está crescendo muito, né? Se a gente olhar, é muita gente jogando futebol e muita gente buscando se aprimorar nesse esporte. Então, a gente faz um consenso, meio que fosse uma votação, assim, entre os presidentes. Então, um voto de cada clube, e o Lui, se caso tenha um empate aí... E foi unânime. Foi unânime. Todo mundo trabalha com uma, vamos se dizer, com uma qualidade, de uma harmonia no campeonato, para não ter essas dificuldades de divergências de opinião. Por causa que quando o Eva fala que é um sábado todo cheio, né? A galera fala assim, bah, vai ser maçante. Não, mas é que o número também vai aumentar de participantes que possam fazer as finais, consequentemente, mais finais vamos ter no sábado, né? O sábado, então, é o dia que quem quer respirar futebol e vem para lá, para que não vai faltar jogos de qualidade, não vai faltar música boa, não vai faltar um clima legal aí para o pessoal se divertir, né? Massa. E tu vai em qual, Ivan? Em qual das duas? Qual dos,
Qual dos dois campeões? Ah, é sábado, tu vai na bronze, que eu vi. Tu e o Luí é a dupla, porque o Moisés essa não mandou. Essa é a dupla, mas é. Ah, representando bem a Lapa, ele mandou pra mim, eu vi lá, eu fui lá quem era, né? Os de Bento, e eu vi que era o Luí. Vou jogar, vou participar, então, nesse sábado, eu e o Luí na bronze, né? Então, vamos brincar, vamos prestigiar. Tô voltando de novo de lesão, né? Pra variar mais uma. A Lapa vai ter que contratar jogador um... Jogador caro. Porra, tem que ter uma clínica de fisioterapia, de recuperação. E no Copacabana eu vou jogar duas categorias. Vou jogar com o Luí também, daí não é iniciante, uma categoria acima. Não sei como, não tô na iniciante. Falei, tá errado essa sua. Tô reclamando com o Luí, que era pra mim jogar iniciante. É a bronze acima. É a bronze. E vou também jogar, eu vou jogar o 4x4. O 4x4 é bem interessante, que joga um de cada categoria. Não pode jogar profissional, então joga um ouro, um prata, um bronze e um iniciante. Oh, e aí eu vou ser o bronze de um dos quartetos. Então vou fazer dois joguinhos, duas categorias, uma na quinta, uma na sexta-feira e uma no sábado. Então participar, prestigiar, é sempre bom a gente poder estar com os amigos, se divertindo. Massa. Aqui no meu quarteto forte, Lucindo, Jones e Gilson. Eu ia falar do Gigi também ou não? Joga, né? O Gigi não vai poder jogar. Ah, não vai estar isso? Olha aí. Ele vai ter um procedimento, então não vai poder jogar. Desfalque, hein? Desfalque. Lucindo e Gigi. Então não vão estar juntos. Já ia falar que era por causa da área, né? Não. A barriga tá crescendo na área. Inclusive, né? Eu saudindo, né? Inclusive, olha, eu saudindo. Olha que legal. Que massa, que massa. O Jones vai no sem freio. Pois é, eu ia falar. Essa é a minha pergunta também. Teve um nó aqui, né? Porque já foi de DOP e já foi de São Cristóvão, né? Jones. Teve mais um chapéu. Já mais um. O grande Jones Moresco. Contratação boa pro sem freio, né, Jones? Vai participar. Tá numa evolução bacana. Acredito que ele vai jogar duas ou três categorias. Acho que ele vai jogar o misto também, se não me engano. Vai jogar o misto B com uma menina de Lajeado. Então, grandes contratações. Peninha e o Vitinho. Antidoping, né? Esses não mudaram. Uhum. Pai e filho? Felipe Júnior, eu sei que é São Cristóvão, né? Mas não sei se está podendo participar. Ah, ele está voltando, né? Vejo dos treinos. E o Cassiel vai para quem? Cassiel foi para o antidoping, vai jogar... Certo. Agora não me recordo com quem, mas vai jogar Cassiel. Acho que é o Pietro lá da praia. O filho do Cassid. Barbaridade. Cedo samba na área. Baita goleiro. Agora largou a mão e... Professor de futebol, é bacana, evolução... Bacana dele também, né? Faz se quase só isso, né? Se dedicando. Né? Então, que bom. Muito empenho, né? Muito esforço, tem que reconhecer. O pessoal muito, se evoluindo bastante, dando aula, aprendendo mais sobre o esporte, fazendo clínicas, buscando se aperfeiçoar. Como eu digo, não é só jogar, né? Tem que buscar... Muita coisa por fora. Tem que buscar referências no estado, principalmente. A gente tem Porto Alegre muito forte, aqui na Serra Gaúcha a gente tem o Papão. Tem o próprio Isoton, que são referências para a gente aqui na Serra. Então, a gente tem que se basear neles, tem que entender o melhor que eles aplicam para a gente, para que eles possam repassar para essa turma nova que está vindo. Né? Os irmãos Balbi, sem freio. Né? Esses sem não, freio, esses normal. Não abrem, esses não abrem mão. O Diego, ouvi falar que sábado agora ele teve um probleminha na posterior ou no joelho, talvez não possa jogar. Mas foi boleiro, vai tratar, né? Vai estar um leão aqui. Já jogou bem pior, né? Até com um joelho a menos. Vai joga, fazer injeção, vai jogar. Vai jogar. Certo. Esses dias eu tava vendo na TV, teve uma comissão que era de clubes, né? De futebol e tal, isso, né? Então... E eles vieram com algumas ideias de botar alguns jogadores profissionais no Grêmio. Era o Lúcio, lembra o lateral esquerdo do Grêmio? Lúcio Papalégua. Náutico depois. Esse era o jogador... profissional do campo que estava no time. E quando o troço apertava, ele só tinha que fazer uma coisa: sair e deixar os caras do futebol e jogar. O circuito brasileiro, que eles chamam, então tem, se não me engano, 12 times. E que maneira que funciona? Até os 9 pontos, quem chega antes dos 9, o outro time pode trocar o profissional, ex-profissional, para jogar o profissional de futebol. Então chegou nos 9, tira o jogador para colocar o profissional. E aí todos os times têm um ex-jogador que jogou no time e 4 profissionais do futebol. É uma ideia bem legal. Ex-jogadores participando, evoluindo muito do E aí do tu esporte. Vê que a qualidade não é a mesma, né? O cara do futebol de campo não tem sim, mesma, né? O padrão, o mesmo nível do profissional do futebol, né? Mas Ronaldinho e tal. Eu tava vendo Romário. Tá de sacanagem. Mas é outro esporte. É outro esporte. Quem se dedica só pro futebol. É verdade. Hoje o nível subiu muito, é muito preparo. Academia. Bom, se a gente for olhar a Shark, Voo da Águia,
Não tem como, é muito fôlego, é muita explosão em cima do tempo todo, né? A gente fala que um jogo demora em torno de 25 a 30 minutos, se for só um set, e o jogo for bem disputado. Então é 30 minutos intensos, onde que num torneio tu chega a fazer de 5 a 7 jogos, né? Se cai para a chave dos perdedores, é bem insano e precisa de muito preparo mesmo, né? 18 pontos cada jogo? 18 pontos, um set só, tá. Abrir dois de vantagem. Até as finais. Como é fechado... Na quarta, na quinta e na sexta, a gente vira nos 9. O futevôlei no aberto vira a cada 6, múltiplos de 6, 6, 12, 18, 24. Uhum. Mas aqui, por ser fechado, por não ter interferência de vento, de sol, a gente vira só nos 9, para agilizar um pouco os jogos também. Bacana. Perfeito. 3 quadros também, né? Ao mesmo tempo, então... Tempo que todo. Sábado também agora, né? Vai ser usado tudo, três todo quadras, complexo, né? 3 quadras, juízes em ambas, com juízes de linha, com juiz principal, mesários. Então é show. Cada vez mais levando o esporte do jeito que precisa ser levado. Acho que isso é o que aumentou em muita credibilidade, é botar as pessoas arbitrando as partidas, né? Dá um tchan mais, né? Que não, entra ali só... Vê, no, né? Sempre teve, né? Antes, no início era o Eva apitando lá. Me recordo muitas e muitas vezes. É eu, meu irmão, o próprio Peixinho apitando. E Patrick. O Patrick. É o que acontece. Ah, o Peixinho o Patrick. É, verdade. Faltam algumas credibilidades. Então, uma pessoa fardada. Uhum. Então, isso tudo a gente foi evoluindo, foi entendendo que o esporte merece isso. E é ser tratado o esporte do jeito que ele precisa ser. Somente assim a gente vai poder chegar numas Olimpíadas ou o que for e profissionalizar o esporte, o futebol e principalmente nesse caso. Perfeito. Grande abraço ao PC. Ah, PCzinho, campeão pela equipe do Real lá de Tramandaí, né? Campeão sub-20, eliminou o Sportivo na semi, subiu para a elite no sub-20. Tá muito feliz lá o PCzinho, né? Desde ontem conversando, né? A gente conversa quase todo dia, né? Que ele manda assuntos de todos os tipos de assuntos, né? Um outro que eu vou falar só fora do ar, não posso. Por ele aqui, não, por ética, né? Não falar aqui que um fato inusitado aconteceu em Tramandaí, né? É uma coisa isolada que jamais será colocada agora. E parte boa do esporte, né? Então, que ele foi campeão como preparador de goleiros, com a equipe sub-20 do Real lá de Tramandaí. Parabéns ao PCzinho, né? Antes de nós encerrarmos, Vini, vamos abrir os negócios. Claro. Novo fardamento 2023. Da FML, eu já tá tô aqui, vestido, ó, tá, né? No plástico, ó. Cheguei aqui e já fui surpreendido. E um novo material da Unil Sports, né? Que também muitas vezes faz os uniformes para... Uniformes do Copacabana, uniforme Ultimate Squad. É nosso parceiro aí para muitos eventos. E eles estão com material bem legal mesmo, né? Nossa camisa 2023 e o... agasalho, né, pro frio, né? No qual já estou me fazendo. É que nós não se vimos no final de semana, né? E eu deixei pra... Não vou dizer que bom que eu não fui na barca de ontem, que tu ia me meter, mas tudo bem. Eu ia, e tava São no carro pra te levar. Me colaborou comigo, São Pedro, hoje, não, ontem. Brincadeiras à parte, mas bom pra usar. Aí, ó. Gueva, mais alguma coisa pra gente tá... passando o pessoal, enfim, né? E, obviamente, dizer que a FML vai estar ao lado de ambos os eventos, né? Cobrindo e fazendo todas as divulgações do que precisa ser feito aí. Acho que agradecer mais uma vez aí o E já trabalho. Deixa o convite pro pessoal que for campeão, né? Dia campeão? 18, 17, né? 17. 6, sábado 16, dia 18, segunda-feira. O campeão com o troféu, vai ter banho de cerveja. Não, acho que mais uma vez agradecer o convite para a gente estar falando um pouco, explicando um pouquinho do futevôlei para quem não conhece. A gente também fica aberto aí para o pessoal que não conhece, quer treinar, quer conhecer um pouquinho mais da Lapa. A gente deixa o convite, está de portas abertas, podendo esse sábado que vem. Eu, como amante do esporte, né, participo de tudo que me chamarem, né? Acho que se é colonial... Pivô da Eulália. Pivô da Eulália. Se é liga, então acho que a gente tem que estar sempre presente, ajudando o esporte aí, num geral, e a gente como representante, como casa, como quem efetua o evento, a gente tem que estar aberto para todo mundo, e agradecer aí a força de quem está fora, os apoiadores... todo mundo que a gente está presente. E fica também o convite para quem quiser participar das festas. A gente está aí. Programação da semana temos? Eu ia falar do Costelão. Dia 23. Na Lapa, né? 23 de setembro. Agora a semana Farroupilha, bem movimentada.
Bacana. Arroz branco, olha aqui, ó, costelão de gado, ovelha, linguiça campeira, farofa de bacon, legumes e vegetais assados na brasa. 80 masculino, 60 feminino, 23 de setembro num sábado. E fora um showzinho, aquele Bengal Dairy aqui. Que também, massa. Né? Convite para todo mundo aí vir prestigiar o costelão Farroupilha. Temos diversos eventos aí para pura curtição agora na véspera de feriado. Agora é quarta-feira, né? Véspera de feriado. Então fica um convite para quarta e para sexta. Para sábado, pessoal que quer aproveitar um pouquinho mais. A semana da Lapa das noites é quarta e sábado, então. Na verdade, estava sendo só sábado, né? Ah, agora no inverno a gente reduz um pouco. Mas agora no verão a gente já está com um projeto, quinta, sexta, sábado. Não, e aí quarta-feira, véspera de feriado, vale, né? Aí vale. Vai, né? Vale. Aí vale night pro pessoal, né? É verdade, né? É verdade. Fechou? Fechou? Só, o Vini está olhando aqui, Caio, eu preciso só fazer essa ressalva, a gente estava falando isso fora do ar, né? As tragédias, né, que causaram as chuvas, né, enfim, né? Desejar a todos, né? Nossa solidariedade, né? Isso, o que podemos, né, ser útil estar nessas auxiliando, horas, né? Porque, tá, cara, não, tá, não é fácil nem de olhar, né, meu? Imagina quem está vivenciando isso na pele. Amigos, conhecidos, que tem parentes lá, né? Que, né, a gente comentou que tem casas de passeio lá, que todo mundo vai só no final de semana. Tem gente que mora lá, né? Mora, se e aí... Se usufrui da natureza, se usufrui, né? E as imagens da casa indo, né? É impressionante. São imagens difíceis de ver. Fortes. E a gente que só vê e não presencia, então fica o apoio, fica o carinho. Verdade. Que, o que estiver ao nosso alcance, a gente está disponível para poder ajudar. Fechou? Passamos a limpo. Na sequência, teremos... Fernando Rabelo, presidente do Conselho Municipal de Esportes, coordenador do Bento Vôlei, ex-atleta de voleibol. É por isso que ele não tem cabelo. Abraço, gente, já volta. Abraço, tchau, tchau.
boa noite, muito obrigado mais uma vez. Estamos de volta com o nosso resenha. E agora com o Fernando Rabelo, coordenador técnico do equipamento de vôlei e também presidente do conselho, mas para a gente falar de voleibol. Voleibol esse que ontem iniciou o Citadino, né, de vôlei, né, terceira edição aqui em Bento Gonçalves. Tivemos a participação de vocês num evento na última semana. Ou novidades em termos de campeonato estadual, muito assunto para a gente falar. E te agradecer mais uma vez pela presença. Eu que agradeço mais uma vez por estar aqui. O Bento Vôlei agradece também, porque é importante, né, estarmos divulgando o nosso trabalho para a comunidade. E é isso, vamos começar. Vamos começar com o Citadino de ontem, Rabelo, que ontem teve, né, a primeira rodada, né, os primeiros jogos. Foram 8, né? 4 do feminino, 4 do masculino. Amanhã tem mais jogos, quarta tem mais jogos e as finais no dia 24. Estive lá, né? Acompanhei o jogo da ABB e o Bento Vôlei, né? Belo jogo, né? Enfim, mais uma vez o Citadino, terceira edição com a organização do Bento Vôlei. Esse ano tivemos nenhuma equipe de fora, por um lado é ruim, porque... Não, as equipes de fora não vieram, e não vieram porque muito conflito de data. Perfeito. Né? Muitos campeonatos no segundo semestre, da federação, colegial, escolar, né? E como é que chama? Outros campeonatos aí, torneios e tudo mais. Então, conflitou bastante com as equipes de fora de Bento, o que é ruim. Mas, por outro lado, nós percebemos que o nosso voleibol, como tem gente que joga voleibol em Bento. Né? É. 6 equipes no masculino, 4 equipes no feminino. E outra constatação também, que 90% ou mais desses atletas, todos fizeram Bento Vôlei. Os que não estão já passaram por lá. Né? Todos, digo, dos 90%, né? Claro. Ou seja, quase 100% fizeram Bento Vôlei. Então, isso é gratificante, é uma história de décadas, né? O Bento Vôlei venceu o primeiro jogo contra... É PIC? PIC. Venceu por 2-0. Depois o Matrix venceu o Reni Esportes por 2-0, isso no masculino. Depois a ABB venceu por 2-0 o PIC. E depois a ABB venceu por 2-0 o Bento Vôlei. Com isso a ABB se garantiu na primeira colocação e já é uma das finalistas da competição, né? O outro ainda fica a definir o outro grupo. E no feminino, o Serra Vôlei venceu por 2-1 o Reni Esportes. O Bento Vôlei perdeu por 2-0 para o Serra Vôlei. A ASG, que é a tua equipe, tu que é o comandante? É a associação, sim. Venceu por 2-1 o Reni Esportes. E também venceu por 2-1 o Serra Vôlei. Tu esteve presente lá? Tu que comandou a equipe? Sim, ontem eu fiz de tudo um pouco. Eu sei disso. Com todas, e com, em todas, com uma grande qualidade, imagino. Olha, não sei se tu sabe, mas eu canto no coral Casa das Artes. Sei. Né? E aí eu tive que sair no meio do negócio, lá no meio do que era mesmo? Do Citadino, porque tinha apresentação, teve um evento muito legal, quero inclusive parabenizar o secretário Evandro pela iniciativa. Essa voz no coral. Eu acho que a Fran, minha colega lá de Sergimon, canta também no coral. Acho que ela cantou nesse... Sim. Foi sábado passado, sim, né? Não, ontem, sábado passado foi o festival de coros do Coral Casa das Artes, organizado por nós. Okay. E aí vieram mais 3 ou 4 corais de fora da cidade, ali na Casa das Artes. Aí cada coral canta 4 músicas. Ontem, esse final de semana, no sábado à noite, nós fomos no festival de Faria Lemos, onde tinha 15 corais. Aí cada coral canta 2 músicas. Ontem nós tivemos... De terno e gravata, Rabelo. Poderia ser Rabelo e couro, né? Terno porque e gravatinha. Com essa voz aí só... por trás. Assim, ia não, ser... o pior é que é de terno, velho. Mas aí já é outra barreira que eu tenho que quebrar, né? Acostumado de joelheira e bermuda e agasalho. A vida toda. Às vezes eu vou para o ensaio, todo mundo já... Ontem aconteceu, porque eu saí direto do ginásio e fui pro ajuste de som, aquela coisa direto, toda. Todo 10 mundo... metros, né, do ginásio para Casa das Artes. Mas é. todo mundo já isso, alinhado e eu de agasalho, de abrigo, né? Aí todo mundo fica me olhando assim de Rabelo. Ninguém tem coragem de falar nada, mas eu sinto todo mundo assim, pô, mas o Rabelo... Parece um peixe fora d'água. Exato. Aí termina o ensaio, eu vou em casa, troco de roupa rapidamente, volto. E a apresentação foi às
19 horas. Mas, enfim, é isso que eu queria parabenizar o secretário de Cultura, o Evandro. Eu sempre esqueço o sobrenome dele. Evandro Soares. Vinícius Mani Soares. Nazar. Um cara assim que mexe bastante, que agita bastante. E ontem foi música de Itália, com a orquestra de Bento. Olha aí, tia. Que tocou, acho que 6 músicas, certo? Só música escritas por autores italianos, ou seja, música realmente italiana. E depois nós entramos no palco, cantamos uma música só o coro, e depois nós cantamos mais 4 músicas acompanhando a orquestra. Massa. E foi muito legal, cara, muito legal, assim, uma experiência nova para mim, que eu não... Dentre tantas qualidades e funções... Não sabia dessa, você já tem tudo, né? Ah, já sabia, já tinha me contado isso. Eu já vi os coros, eu já vi o coro da Casa Artes, mas às vezes que eu vi o Rabelo não estava. Foi esse tempo, né? Não consegui perdeu. Consegui ver isso. Como é que surgiu esse convite aí? Vamos falar um pouco disso aí. Não, cara, na realidade isso é de família, assim. A nossa família sempre curtiu muito música, são 8 irmãos, 4 homens, 4 mulheres. Olha, as 4 mulheres têm piano em casa, tocam. Meu sobrinho Marcelo Rabelo é regente, é maestro. As minhas irmãs cantam. E essa voz, cara, assim, humildemente falando, seria um desperdício, entendeu? Concordo. Eu me sinto assim, meio que na obrigação de pelo menos fazer alguma coisa. Como eu não tenho aquele, como é que eu vou te dizer, eu não tenho a gana, eu não tenho a cara de pau, eu não tenho o perfil de cantor individual, de pegar uma viola e sair fazendo show. Até timbre, essas coisas. Não, sim, mais ou menos isso, mais ou menos. Na realidade eu sou muito exigente, então eu prefiro ali no coral, que o maestro chega, Rabelo, tá fora do tom. Rabelo, segura aí, mais baixo um pouco, porque o coral é uma equipe de vôlei. O coral é uma equipe de vôlei. Tem quem passa, tem quem levanta, tem quem ataca. É isso aí. Ninguém se destaca muito mais do que o outro. Tem momento que um destaca aqui porque o outro segura lá. Entendeu? O maestro Gerson de Souza, quem é que é? O Evandro de Souza? Soares. É Gerson de Souza, que eu também sempre troco. Que é um cara extremamente qualificado, vive colocando isso, que a gente é uma engrenagem que tem que funcionar junto, todo mundo tem que se ouvir, porque não adianta eu botar o meu vozeirão aqui e destoar em relação aos outros. Sim, né? Bacana. Então, outra hora eu mando para vocês um videozinho para vocês verem como é mais do que afinado, é ajustado, né? Todo mundo tem a sua hora da música, que o tenor entra mais, o soprano entra mais, o baixo que faz o subwoofer lá, entendeu? Essas coisas assim. Trimassa, é massa, é qualidade, você não está louco. Eu não sabia desse dom aí, por causa na época do Edmais, né? Lá da terça, lá que ele jogava com a gente, ele podia ter dado um... Ele jogava de chuteiro e do pé no chão. Dava lá mesmo os dois jogando, a qualidade era igual, né? De chuteiro e de pé descalço. Mas naquela época eu não cantava ainda. Eu comecei a cantar faz um... Eu cantei um ano, e aí em função dos compromissos profissionais, eu parei, porque tem ensaio toda quinta-feira, né? Sai do nosso joguinho, né? Quando tu consegue, exato. A gente joga uma peladinha ali, tem que aguentar o... Marcinho tá dizendo que é o Pavarotti, viu? Hã? Marcinho tá dizendo que tu é o Pavarotti. E o Marcinho tem que assistir um... Ele tava jogando ontem. Normal, atleta, né? Da ABB. Ele separou os melhores momentos dele para postar depois, era saque e tudo. Marcelo é um fenômeno. Grande abraço, Marquinhos. E o Marquinhos também, né? Que tá nos assistindo. O Marquinhos é pai de uma das atletas. Isso aí, é verdade. Qual o tema? A sobrinha também no Bento Vôlei. O Marquinhos estava na festa dos 15 anos da casa minha, durante a Móvel Sul. Pude ter esse prazer de jantar com ele, naquela oportunidade lá na casa minha, na semana passada, só porque encontrei ele, né? Agora que ele entrou na live, agora tá escrevendo aí pra nós. Boa noite, Vini Rabelo, parabéns para o Bento Vôlei. Minha filha Manuela Rigotti ficou campeã do torneio pelo time Mirim. Sim, ótimo. Manuela, ótima. E o torneio também, depois a gente vai falar, né? Isso. Ah, perfeito. Ótimo. Massa, massa. Aí, ó. O Patrick tá falando aqui, vai ter dupla, dois irmãos, deve ser do... Ele, irmão dele? Do futebol e também... O Billy e o Baixo, não sei se também pode ser, né? É. Patrick, bota aí quem é. E o Flávio Rodrigues, lá de Cachoeiro do Sul, onde a gente fez a live no último sábado, BGF contra o São José de Cachoeiro, deve ter nos acompanhado. Rabelo, passando disso, como é que foi o evento lá também da última... Foi a última semana que vocês estiveram lá, né? Semana passada foi o evento que vocês estiveram em São Paulo, Campinas, né?
Cara, na realidade é um Fórum Nacional de Esportes, né? Patrocinado, organizado e patrocinado pela CBC, Confederação Brasileira de Clubes, se não me falha a memória. Mas é clubes? Não era só do vôlei, então? Não, tem perfeito. Clubes de todas as modalidades. Muito interessante, muito legal, muito... Acredito que é o futuro do esporte brasileiro, assim, porque nós não temos uma metodologia, nem pensar, não tem uma linha de trabalho que seja nacional, né? O esporte é, nem nos Estados Unidos, por exemplo, que tu tem uma estrutura universitária muito forte, né? A seleção americana de voleibol, ela não é feita dos atletas que se destacam no clube. Não existe a campeonato americano de vôlei. Existe universitário, entendeu? Isso. Aí das universidades eles tiram os atletas para a seleção. Então o esporte escolar é muito forte, o universitário é muito forte. No Brasil não tem isso, pelo contrário, né? No Brasil a educação física está sendo escanteada. Posso colaborar com a tua frase? Deve. Nós vamos estar, e tu participou disso quando estava na secretaria lá, nós vamos fazer os jogos escolares agora também, né? E o Léo, que é o Léo Preze, que é o que coordena isso, ele vem falar, cara, as escolas não querem participar. Tu não precisa fazer nada, tu precisa ir lá jogar. Não tem custo, não tem nada. E, cara, na minha época, meu, quando tinha isso aí, era o... E agora, não dormia para estar lá no outro dia. Mas agora também, não sei se é os atletas que não querem ou os professores que não têm incentivo suficiente para estarem lá colocando, né? E aí a gente vê jogos escolares com 3 escolas no vôlei, 2 no basquete... 6 ou 7 no futsal. Ah, 6 ou 7 é o dobro do que do vôlei. Sim, mas no âmbito de 50 escolas, né? Cara, então a questão do escolar cada vez parece que está... Isso é falta de estímulo. É falta de estímulo geral. Vai se escanteando, vai se esquecendo. E aí fica cada vez... E aí a gente volta para o que eu estava dizendo, porque fica cada vez mais dependendo de iniciativas privadas. Entendeu? Bento Vôlei rala muito para ter o que ter, para ter o que tem. O número de atletas, os campeonatos que participa, a gente rala muito. A diretoria, pô, merece um prêmio gigante, entendeu? Trabalho voluntário e tudo mais, assim como vários outros esportes por aí. Só que esses clubes, tipo o Bento Vôlei, é que formam atletas. Um Wellington Openkoski, por exemplo, que está na seleção brasileira. Agora, não tem... Franco Paese. Franco Paese, exatamente. O Matia, que não está na seleção, mas é, né, o Provence, né? E assim, vários outros aí. Mas não, é um trabalho espontâneo de... particular e variado, um aqui, outro lá. Não existe uma política pública que pense isso. Está entendendo? Por isso que eu acho que o CBC talvez seja o futuro, porque eles organizam os clubes e os esportes em camadas, né? São 3 níveis, o aspirante, onde tu te inscreve, tu não tem custo, mas o teu retorno é mínimo, né? te fornece, te apoia com passagens e um campeonato em nível nacional no ano, e passagens e custos, todos os custos, para estarmos no evento deles, que foi o que aconteceu agora. O nível 2, que daí tu já começa a pagar mensalmente, e tu tem uma carência pagando para depois usufruir. E no nível 3, que dá essa carência, esse período de carência é maior, 1 ano e meio, pagando mensalmente. E aí sim tu começa a poder participar dos editais, onde tu vai conseguir comprar material esportivo, certo. Enfim, os teus projetos, o retorno financeiro, entendeu? Mas eu acho que é o caminho. Eu vi gente lá do Brasil inteiro, do atletismo, do tênis de mesa, do voleibol. Então, são clubes e esportes que não têm esse amparo da iniciativa pública, sim, certo? Que tem que se virar de alguma forma. Claro que o CBC ele é incentivado. Ele é em cima do imposto da Loteria Federal. Entendeu? Então... É a forma que eu vejo o futuro do esporte no Brasil. Antes de falar sobre isso, eu quero só salientar que o vôlei perdeu para a Argentina depois de 59 anos. Até achei um absurdo esses anos todos. E perderam. E até ex-jogadores, Rabelo, até da tua época, jogadores que foram campeões olímpicos, detonando a atual gestão.
da Confederação Brasileira de Vôlei, que é uma várzea da Confederação Brasileira de Futebol, é uma várzea da Confederação Brasileira de Atletismo, de tênis. Tem vários absurdos que aparecem e as pessoas criticando essas confederações aí, e para perder para a Argentina. Acho que foi um fato inusitado. Volta, se encaixa perfeitamente com o que a gente está falando. Porque não existe uma estrutura bem elaborada, bem pensada, um plano de ação da formação até o profissional. E isso, em nível nacional, não existe. Governamental não existe. E das federações também não. Talvez tenha uma ou outra aí, mas o voleibol deixou de fazer isso. E isso é, é isso que aconteceu no Brasil e Argentina, agora que nós perdemos para a Argentina, isso. É a consequência dessa negligência na formação. Por outro lado, vai ver a Argentina como é que está a organização. Uma Argentina com muito menos poder econômico, eles são muito mais organizados do que nós. A base deles está muito forte há bastante tempo. Então está cada vez mais difícil de ganhar da Argentina. E no futebol que é mesmo mundial. Então. É tá verdade. Entendendo? Ajuda, mas tudo ajuda. É isso. Organização, falou tudo. Os atletas. Exatamente, organização e planejamento. Os atletas que se destacam, que surgem no Brasil, são feitos por um trabalho do SADA, um trabalho do Minas, do Bento SESI. Vôlei, do Grêmio Náutico União. Sojipa. Entendeu? Então, é assim, não tem uma coisa. E isso não é fomentado pela federação, pela Confederação Brasileira de Vôlei. Se fosse iniciativa do Bento Vôlei, mais a federação ligasse para a gente aqui, ó, o que vocês estão precisando aí? Mas não liga. Não. E isso pelo é contrário, coisa, na já, real. Já, né? Que eu estou sentando o pau aqui, já que nós estamos falando mal dos outros. Pode ser. Uma coisa que deveria ser proibido é gestores ou presidente de federações com mais de duas gestões. Concordo. Tem. Concordo muito. Assim, ó, Royal, que foi comigo para... que foi comigo para Campinas, né? Estamos representando o Bento Vôlei, o Royal foi convidado, porque o Royal é... Jogaram vários anos contra Campinas, né? Nas épocas da Superliga. Sim, né? Com certeza. Certo. E o Royal é um cara que sempre está aí com o Bento Vôlei nos ajudando, então a gente entendeu que seria interessante para nós e para ele conhecer essa estrutura toda. E ele estava comentando que o Renato Pera, que é o presidente da Federação Paulista de Vôlei, assinou a ficha dele. O Royal está com 80 anos, né? Tem 60 de vôlei, mais ou menos. Brincadeira, mas... Atleta também vai jogar. E eu fiquei sabendo que o Bergamo vai jogar o Cittadino também. Ó, que massa. Foi convidado. Ontem eu cheguei no ginásio e estavam lá. Aí o Bergamo falou, estou ainda me preparando, não sei se eu vou conseguir vir. Daquele jeito. Que massa. Vou assistir. Amanhã de noite, vou também lá. Ver Royal, Bergamo, Dante, vou levar todos eles. Com ele. Fora a brincadeira do Royal. Isso. Cara, o Pera está lá, o Renato Pera está lá há 40 anos. Que absurdo. Tu vai na Federação do Judô, pode ter mudado, eu não sou um cara super informado, eu não fico ligado nessas coisas, mas um tempo atrás todo mundo falava que o cara do Judô é o mesmo há não sei quanto tempo. Como é que as coisas vão evoluir? Olha o Ricardo Teixeira, quanto tempo ficou. Olha o presidente da Federação Gaúcha de Futebol, o Francisco Noveleto, quanto tempo ficou na Federação. E só saiu porque foi para outra... Sim, para voos maiores, né? Senão não estava indo aí. Pelo amor de Deus. Então, o futsal também é uma zona... É. E completando o que eu tinha comentado até dessa geração que perdeu para, enfim, né, deu toda essa... O pensamento que tu foi pro Congresso, tu saiu com ele sabendo do que tudo que tu... Te surpreendeu algumas coisas lá ou tu saiu com alguma outra expectativa que tu foi ou tudo aquilo que tu estava imaginando aconteceu nesse Congresso aí? Saí com mais convicção do que eu tinha sobre as coisas que eu quero fazer. Que, olha aí. Que eu tenho bacana, como meta e sei que a... Que podemos fazer, né? A diretoria, como é que eu vou te dizer? Eu já passei isso para o presidente, para o Bergamo, enfim, em reunião. Para vocês entenderem, assim, a novidades, tipo as questões de organização, isso que eu falei do nível 1, 2 e 3, aspirante, o segundo nível não lembro, o terceiro é pleno. Isso eu já sabia, porque tu entra ali no site, né? Sim. Claro que aprendemos algumas coisas também, mas para vocês terem uma ideia, o mestre de cerimônias de todo o evento, o André Heller. Ah, eu vi a foto. Campeão olímpico. Extremamente bem preparado. Fez baita uma... jogador, né? Baita jogador. Aliás, aquela foto pesada. Demorou para carregar meu celular. Royal, André Heller e cabelo. Tu vê. Olha. O André, assim, é um baita jogador. Foi gestor do Campinas, né?
Não? É, ainda é. Ainda é, junto com o Maurício. Isso. E ele conduziu o evento de uma qualidade, uma... Maestria. Leveza, maestria. Leveza, simpático, dicção, fez colocações extremamente pontuais e corretas. Palestrante do primeiro dia, que encerrou vários palestrantes da questão da lei federal e do CBC. Aí quem encerrou? Bernardinho. A palestra com o Bernardinho. Uma hora de palestra que tu... Bah. Ali tu vê a convicção das coisas. E era o que estava sobrando na Confederação Brasileira de Vôlei para ter saído da seleção. Ter colocado outro cara lá, que só foi, ó. Eu como é que é? Desculpa. Exatamente. Continua. Segundo dia, mais palestras interessantes de um ex-atleta de atletismo, com PhD de avaliação física e tudo mais, que trabalhou no Atlético Paraná, do Paraná, gastou 6 milhões para avaliar 3 mil e poucos atletas, até que um dia chegou o presidente para ele, fizeram uma reunião, e o presidente disse, 6 milhões? Ele disse, 6 milhões, mas nós avaliamos 3 mil e não sei quantos atletas. E qual é o resultado? Tem 5 ou 6... O quê? 5, 6, 6 milhões? Mas são 5 ou 6 que tu pode investir. Invista nesses 6 atletas aí. Aí, o presidente queria matar ele, né? Mas depois de uns anos, vendeu o Kleberson, aquele que foi... Olha aí. Mais uns 4 ou 5 que ele citou o nome lá, que eu não lembro, que o presidente ganhou não sei quantos milhões. Só falta esse de cima do Vitor Roque, né? Agora que foi vendido para o Real Madrid, né? Eu ia falar... Com certeza. 400 milhões, porque sei lá, ficou uma estrutura de avaliação, de uma metodologia que tu faz e tu consegue perceber se o atleta ele tem futuro ou não tem futuro e para que é que ele tem futuro. Exato. Qual é o esporte que é mais adequado para ele, entendeu? E isso é ciência, né, cara? E aí fica bem mais fácil. É organização, é planejamento e tudo mais. Esse senhor fez a palestra... Durante o dia, aplaudido de pé, gigantesca a palestra dele, um astral maravilhoso. E quem encerrou a noite? Lara Israel. Ó, outro fenômeno. Outra palestra que caiu o queixo. O cara vai lá assim, sem medo de ser feliz, sobe o negocinho lá, as escadas. As pessoas vêm para ajudar ele, ele sobe com as duas muletas, só aquela perna dele, não tem perna artificial, não tem nada, vai lá em cima, senta. E fala a vida inteira dele e a gente fica... Porque todo mundo no esporte brasileiro ralou muito para chegar onde chegou, né, lá em cima. Mas o cara ralou muito mais que a gente. E chegou onde chegou... Num esporte não tão popular. Exatamente, exatamente. E que muito custo do particular e deu a volta ao mundo. E quando estava lá em cima teve o acidente. Ele contou o acidente também, que eu não vou contar aqui porque... Sim. Uma conjunção, um monte de coisas negativas que aconteceu, que aconteceram, uma atrás da outra, que ele foi contando, até que aconteceu o acidente. Quando aconteceu o acidente, começaram a acontecer coisas positivas para ele e ele se salvou. Olha aí. Senão ele tinha morrido. É assim, uma coincidência de que em 15 minutos, só para vocês terem ideia, quando ele caiu no mar, quando a lancha bateu no barco dele, ele caiu no mar, ele afundou e saiu nadando. Quando ele estava nadando, ele percebeu que tinha tudo vermelho aqui em roda dele, já era o sangue dele. E aí ele percebeu alguma coisa estranha, botou a mão, não viu a perna. Aí do lado tinha um cara, um outro barco, que viu que era médico, não sei o quê, e foi lá e fez um torniquete nele, para não perder muito sangue, né? Porque aqui tu pega a veia principal, a artéria, né? Já era, rapidíssimo. Já fez um torniquete e ele estava indo mal, e aí um cara que estava saindo lá, que perdeu a regata, estava entrando atrasado no mar, era um médico cirurgião dessas situações assim, foi lá e pum, tirou o garrote e pum, na artéria, com a mão. Meu Deus. E aí não sei mais o que aconteceu, que a ambulância estava ali do lado, nunca tem ambulância, ele falou, nunca tinha ambulância. Aquele dia tinha, e vum, para o hospital. E no meio da viagem, um segurando, o outro fazendo massagem cardíaca, acordaram ele umas 2, 3 vezes até chegar no hospital. E Meu se salvou. Meu Deus. Fenômeno. Mas que legal, as oportunidades, né, Rabelo, claro, de ter isso, né, de fazer isso. E avançando um pouquinho mais em relação ao... falamos de Cittadino, falamos do evento que teve lá. E
como é que vai funcionar, ou se tem previsão de uma etapa estadual, de uma volta de um campeonato estadual de vôlei, tanto no masculino como no feminino? Como é que tem essa projeção aí? A federação tem a intenção de fazer, mas estamos avaliando aí junto com a diretoria. Para jogar o campeonato estadual adulto, né? Estadual adulto, mas isso não é certo, não. Hoje, no Rio Grande do Sul, tu lembra quando que é, quando foi a última vez que teve esse campeonato? Ah, já faz uns anos, cara, não vou saber te dizer. Mas depois da pandemia, não teve. Não. E antes já não existia há alguns anos, né? É capaz de ter sido lá na época que o Bento Vôlei ainda estava na Superliga. Que tinha três equipes. Canoas, Bento Vôlei e Novo Hamburgo. É, provável. Entendi. 2016. Sim, porque aí tu começa cada vez mais a ir para trás, né? Sim. O feminino faz mais tempo ainda, né? Que não existe, né? Olha, é, por aí. Muito mais tempo. Que pena, né? Tomara que dê tudo certo. E como é que tá as competições, mais... Cabelo? Do Bento Vôlei, né? Vocês estão jogando nas categorias infantis, menores. Tá? Cara, a gente está sentindo um crescimento aí. O Mirim do Dante, o Mirim masculino, foi campeão da... Ah, deixa eu mandar um abraço para uma pessoa, que se ela não estiver assistindo, eu vou... A Marcela, minha querida professora... Marcela. Eu tenho que corrigir para ver como ele ia pouco na aula, ele não sabe nem o nome da professora. Essa aí eu não podia nem faltar, ela já era brava comigo, se eu fosse... Imagina se eu não fosse... Mas fiquei bem feliz de saber que ela está fazendo parte, né, do grupo de pais do Bento Vôlei, enfim, me complicava bastante, né, mas parabenizo ela por isso, né, de estar pela insistência. Mais uma pessoa que se envolve no vôlei, né, para nós isso é importante, quanto mais pessoas envolvidas no voleibol. Agora pode concluir as competições. Então, eu estava falando que o Mirim do Dante ganhou o torneio início, primeiro semestre, e a Copa Cláudio Braga, de forma invicta, não perdeu nenhum set. Agora no Campeonato Gaúcho perderam um jogo e ganharam acho que 4, talvez 5. Não, acho que ganharam 4 e perderam 1, de 2-1 para a UX. E estão nas cabeças também no Gaúcho. O feminino está no bloco intermediário, mas crescendo, o Mirim ainda, né? Crescendo, a mesma coisa o infantil, masculino e feminino. E o Infanto também está ali lutando para se manter no bloco intermediário. Eu acredito que vem uma safra boa aí, que a gente está formando, né? Isso não é de uma hora para outra. Né? E a tua equipe também joga, né? A ASGE também joga campeonatos... Joga a Liga da Amizade em Porto Alegre, mas aí é... O que é a sigla? Amador. Associação Serra Gaúcha Esportes. E jogando o Citadino também, com outro grupo. São dois grupos diferentes. Cabelo, antes nós temos para falar do torneio internacional de voleibol, né, que é mais um. Tivemos um de categorias de base, né, há certo. 15 dias atrás, né. E daqui o mês de outubro terá o que é organizado pela tua associação e juntamente com o Bento Vôlei, né, uhum. O Master. Mas antes, só vamos falar, vale a pena o destaque do Caxias, né, Vini? A equipe do Caxias jogava a Série D no Campeonato Brasileiro. No último sábado conseguiu acesso, vencendo pelo placar de 1-0. A equipe da Portuguesa, o VAR, assinalou o pênalti, né? Eu daria também. Bem convertido, né? Eu daria também. E Heron, né? Terano, Heron. O maior artilheiro de uma edição, né? De Brasileiro Série D. E parabenizar, é importante. Agora, pro lado do esportivo, né? De 12 equipes, 9 tem calendário o ano todo. Apenas 3 equipes que vão jogar a primeira divisão não tem calendário no todo. Obviamente, fica mais difícil para essas equipes que não tem o calendário no todo. Então, são 12 equipes, 9 com o calendário no todo e 2 que serão rebaixadas. Né? Caxias já passou o Brasil de Pelotas. O Brasil de Pelotas ficou no caminho da D. E o Caxias subiu para C. Então, Caxias a passos largos, uma Série B do Brasileiro. Pode escrever isso. Não agora. Os 2-3 anos, o Caxias vai se preparar, tenho certeza, para a Série B do Campeonato Brasileiro. Fez um belo gauchão, né? Sim, fez um finalista, belo campeão. Isso aí. Perdeu pro Grêmio. Foi vice-campeão. E aí se desestruturou todo para D. É, porque acho que aí 4-5 propostas aí já meio time, o treinador, né? Largou para ir treinar o time da Série C, que caiu as 5 rodadas depois, né? Tipo, fez uma escolha, enfim. E aí veio o Guzmão, né? Gerson Guzmão. E aí encaixou, enfim, conseguiu o acesso, né, para a Série C. E o que mais importante, que não é mais brigado por vaga. Série C, se tu não for rebaixado, obviamente, todo ano tu tem essa competição, como tem o Ipiranga e como tem a equipe do...
São José, que são as duas equipes gaúchas que jogam a Série C, a Juventude na Série B do Campeonato Gaúcho. Eu só vou abrir aqui para passar os resultados do final de semana e também Inter 0-0 no sábado com o Goiás. Jogo duro. De assistir. Duro de ver. Meu Jesus querido. O Inter com força máxima, né? Força máxima. Ener, Valência e tudo. E o Grêmio venceu 2-0 sem maiores dificuldades o temido Cuiabá. É, do Deverson, né? Que é uma lata, né? E fez questão de dar um beijo em cada jogador da gandulinha, né? Na entrada. Que massa, né? Os meninos. E o Jeromel machucou de novo. E o Kahneman com corte no nariz, né? Esse cara... E na verdade ele voltou, não conseguiu jogar 45 minutos, que sentiu coisa, de né? novo, né? Muitas vezes aquela precipitação, Rabelo, tu foi jogador profissional, né? Uma dessas, uma precipitação no departamento médico, de um time. E o jogador do gabarito do Grêmio, com a estrutura de fisiologia que tem, de médico que tem. Não, mas o Jeromel não precipitou, ele tá quase um ano parado. É 8 meses, não jogou esse ano ainda. É, mas e aí? Uma isso é precipitação? Já... Não vai saber se estava bem. Eu não sei quanto tempo era a recuperação dele, se era isso? Não, era menos, ele já teve um... Eu acho que no meio da recuperação ele teve uma outra lesãozinha. Se era no Flamengo ou no Palmeiras, ele tinha voltado em janeiro. Com o departamento médico do Grêmio, é sempre mais demorado, certamente. Agora tem a parada, né? Estou enganado? Não. Agora tem a parada, né? Só volta agora, data FIFA, né? O Fernando Diniz, técnico interino da seleção, né? Comanda que vai ser finalista da Libertadores, me cobram depois. Eu também, né? Eu vou contigo. E eu vou Fluminense e Boca. Acho que o Boca passa pro Palmeiras. O Palmeiras ganha as duas lá na Bombonera, inclusive. Que bom que vai estar gravado. Não vai eu dar. Eu acho que ou empata lá e ganha aqui. Eu acho que o Palmeiras é finalista. Eu acho que o Inter deu. Aí, ó, tá gravadinho, Matheus, né? O Inter deu, pois. Acho que chegou até aqui. Já que tu adora, né, fazer as cortadas, né? Acho tá que dando certo. Falei pra ele o Kevin, Rabelo. Os pés quentes do Inter, é aqui o Kevin. É. Tô indo fazer as fotos, tá dando certo pro Inter. Pra mim, vocês fazem foto no Uzbequistão agora, semifinal. Não, eu estarei lá, dia 4 de outubro. Brincadeira. Inter e Fluminense, jogo da volta, no Gigante. Estarei lá. Cara, te falei do Gás de Pimenta. A briga deu do outro lado do estádio, meu, e dali um pouco começou a entrar o Gás de Pimenta e eu comecei a chorar e uma dor na garganta, sem ninguém emocionado. Entender. Pois é, comecei a só entender. Faltou levantar a camisa do Inter por baixo, baísse. Aí dali um pouco os jogadores foram tudo correndo no vestiário e aí eu tava escutando a gaúcha e falou que era o Gás de Pimenta lá de fora, meu, o vento levou pra dentro do campo. Meu. Uma briga feia, sinistro. Né? Mas, passos largos, vamos ser bairristas, você é um Inter finalista? Não, acho que não vai dar. Sinceramente, não vai dar. Juventude empatou ainda na quinta-feira, às 21 horas e 30 minutos, aqui no Alfredo Jaconi. É verdade, esse jogo era pra mim ter ido lá fazer. Às 9h30 da noite, Juventude parabéns. E Chape, não fui? 0-0. Tava frio esse dia ou não? Imagina essa barca, 9h30, tá de sacanagem, né? Aqueles jogos casados que a TV faz 7h30, 9h30, né? Então faz dois jogos por... Enfim. E a série... 9h30 da noite, o cabelo. Não, né? 10h30, 11h, 11h30, quem sai de lá, que barca chance. E a série quem sai de lá... se... terminou. O Brusque ganhou 2-1 do São José, né? Ganhou 2-1. O pênalti que deram pro Brusque tá de sacanagem comigo, né? É. Isso que tinha o VAR. Aí sim, que eu acho que o VAR errou. E o São José hoje mandou uma nota de repúdio à Confederação Brasileira de Futebol. Que não muda anular. Nada. Mas agora, não, claro, essa reta final Série D que não vão anular, mas, né, tá... Que pena. Foi... E o Ipiranga ficou pelo caminho, né? Ficou. Sábado, BGF, pra nós passar a limpo aqui, né? Série Ouro, perdeu 2-1, depois de há anos... Assistiu os melhores momentos hoje, pois é. Quanto uns não vão bem, o time sente, né? E quando, tipo o Bruno, né? Mal fisicamente, não é fisicamente, mal de lesão, né? Não consegue, né, jogar da mesma maneira, enfim, joga bastante, né? Fora daqui, né? Então, justo. Tipo, é. Então o BGF perdeu 2-1. Dani também não nas melhores noites dele, né? Então, mas sabe que mesmo... Muito passa por ele, né? Mas mesmo assim, é. Até nós comentamos durante a transmissão, mesmo assim... Ah, vocês iam votar nele, né? Essa parte eu vi. Mesmo também. Assim, cara, ele salvou uns 3 ou 4 lances assim que... Claro, felicidade dele no erro. Só que foi um 2-1 ali. 3-1. Foi no terceiro? 3-1 foi porque ele foi no finalzinho da partida lá no goleiro Linho. E agora joga fora de casa no próximo sábado em Santiago e encerra a participação em Rio Grande no dia 16. O BGF já classificado, basta definir a classificação. Também teve a CBF, esteve trabalhando no jogo, né? Vitória da equipe da CBF contra o Cascavel.
Permito a dizer que foi a melhor atuação do ano, que os jogos que eu fiz, estamos em setembro agora, né? Começar o mês de setembro, meu mês, né? Inclusive, de aniversário, e começando com uma vitória contundente diante do Cascavel. E sábado, 19 horas, ninguém mais, ninguém menos que o Magnus vai estar aqui, né? O Sorocaba vai estar aqui em Carlos Barbosa. 19 horas, próximo sábado, estarei no jogo. Faço também quarta CBF Passo Fundo pela Liga Gaúcha. É a agenda que eu tenho por lá, né? E um 6x3, jogando muita bola e... Que atuação de gala, de gala. Farrapos perdeu, jogando em São Paulo, pro Poli 40-17 pelo Campeonato Brasileiro de Rugby. Eita! Sábado, rodada cancelada da Liga, ontem da Taça Fenavinho. E na sexta tivemos os jogos do Colonial de Futsal, as quartas e finais. Na Paulina, Faria Lemos venceu na prorrogação o Vale Aurora no Veterano por 2-0. E no Livre, 4-2 Alcântara no 40 Leopoldina. E Paulina, 7-3 no Santa Lúcia. Sexta não tem rodado Colonial, ficando apenas para o dia 15. Os jogos de ida das semifinais. Agora é ida e volta. Chuva aumentou, né? Que coisa. Chegamos aqui, estava sem... Cheguei aqui, não estava chovendo. E agora apertou de novo a chuva. Que coisa, né? Abelão, que torneio... A previsão é sol amanhã. Já baixou um pouco a temperatura, vai. Acho que é a noite... Deus te ouça, né? Quarta e quinta também é chuva, né? Me disseram. Muitas vezes o celular engana, né? Mas engana também quem dá pelo tempo de manhã na TV ou no rádio no meio-dia. O meu celular tá dando terça, quarta e quinta com sol. Eu vou olhar, vou abrir aqui o meu, ó. Olha aí, ó. E como caiu a temperatura um pouquinho, eu acho que tem razão. Olha ali já o dele, ó. Vê dia 11 aí, que dia 11 é um grande dia. Aliás, segunda que vem, com a licença de todos... Uma grande confraternização do meu aniversário aqui no Resenha. Não perca, vai ter várias atrações. Viu? 40 aí. Pois, segundo eu falo. Os cabelos brancos só, né? Buda. Torneio do Rabelo em outubro. Do Rabelo não, torneio internacional, mas que é o tu encabeça isso, né? É a terceira edição. Quinta. Caraca. Quinto ano do torneio internacional de vôlei Master Serra Gaúcha. Eles traçam 45 equipes, nem sei se ainda está no 45 equipes confirmadas, mas vai ficar ali entre 45 e 50. Estou super feliz, a galera está pilhada para vir para cá, tem gente de tudo que é lugar, Ceará, Bahia, Rio, Paraná. Aliás, esse final de semana vai ser, esse final de semana do teu torneio vai ser de muito evento, vai ter o Gran Fondo também, né? Sim. Uma expectativa enorme para esse final de semana de muito esporte, né? Esse ano começa um dia antes também o teu torneio, né? Na Sim, quinta? A categoria 65+ começa na quinta e termina na sexta de manhã. Na sexta tarde começa o 40, o 50 e o 60+. Aí vai até domingo. Duas quadras, ginásio municipal, SESI? Duas quadras, ginásio municipal, SESI a terceira, SUSFA a quarta, São Bento a quinta e Botafogo a sexta. Olha aí, gigante o torneio. Mais uma vez. Com jantar de confraternização no sábado à noite, onde a gente mostra um pouco da nossa cultura, faz homenagem. Aliás, já conseguiu fechar a atração? Já fechei com a banda. Como é o nome da banda? Putz, me fugiu. Tu viu que eu não sou muito bom de memória, né? Percebemos. Ao longo da noite nós conseguimos ter essa percepção. Aquela banda que toca naquele bar ali na frente do CTG. Louca Vontade. Ah, o LV, no La Birra, que é ali próximo ao hotel. Todas as quarta-feiras eu pago birra. Louca Vontade vai ser a banda que vai fazer o show principal. Marlon, Dieguinho. Dieguinho não está mais. É Cassiel e Michael Schneider. Exatamente. Gostei dos meninos. Qualidade. Acredito na qualidade musical. Fortíssimo. Durante o jantar vai ter a apresentação da invernada artística do CTG, dançando duas músicas para nós. E... esse ano a pessoa homenageada será a Helga Sasso, como relevância ao voleibol gaúcho e brasileiro. Né? Ela vai jogar? Não, ela vai ser homenageada durante o jantar. E a gente entrega também os troféus de atletas destaques em todas as categorias durante o jantar. E vai ser um churrascão lá. E quem quiser ir participar da comunidade pode também. Roberto, tá? Aliás, uma das atrações desse torneio é a premiação. Toda ela de qualidade diferenciada. Isso vale ressaltar, com certeza, né? Com certeza. Pra gente... Chama para apresentar, né? Eu sei que ele vai. Cabelão. Equipe Tênis e Mesa do Sagrado participou da quinta etapa estadual. Destaque para a equipe do Tênis e Mesa. Luísa Moreto do Nascimento sagrou-se campeã na Copa Prime de Jiu-Jitsu. Boa.
Tudo isso aqui é Matheus Sampaio. Igor Meira conquistou o terceiro lugar na sexta etapa do Campeonato de Excelência de Tiro ao Prato 2023. Cassiano Carvalho sagrou-se campeão na Copa Prime de Jiu-Jitsu. Joaquim Guelen Fronza conquistou a P3 na BR Open 1, circuito internacional. Gabriel Carvalho, vice-campeão na Copa Prime de Jiu-Jitsu. Joel Gonçalves, terceiro colocado na Copa Prime. Rie Barbosa, campeão na Copa Prime de Jiu-Jitsu. Douglas Ramos, campeão na Copa Prime de Jiu-Jitsu. E no próximo final de semana, dia 16, teremos a Rústica do Caetá também. Fechou, Vini? Mais alguma informação? Grande abraço a todos, né? Que ficaram com a gente aqui. E o torneio do Bento Vôlei, que isso, nós fizemos. Já passado, né? É. Torneio Internacional de Base, Bento Vôlei, primeiro ano. Um sucesso também, 15 equipes de fora do país, de vários de estados e de várias cidades aí do interior também. Foi super legal, aconteceu em 3 quadras, 2 no Ginásio Municipal e o SESI. Uma integração muito legal entre as equipes, um agito, premiação na rua coberta, onde, de novo, nosso secretário Evandro nos apoiou bastante também. Fizemos lá no palco da rua coberta. Aliás, Alex DJ comandando a festa. Alex DJ comandando a festa, exatamente. E, enfim, tivemos equipes campeãs do Bento Vôlei, segundo colocado. Foi bem legal e acredito que bem positivo também para o ritmo de jogo das nossas atletas. Perfeito. Rabelão, obrigado mais uma vez pela presença. Só eu estou abrindo as fotos aqui, ó, se não... A gente está chegando na ponte já lá de Veranópolis. Olha só. Impressionante, é. Ali na Mulada, cara, uma cachoeira que é um fio de água, parece gramado. É impressionante. Então, né, a Defesa Civil, enfim, todo mundo que está de plantão, né, nessas 72 horas aí que... Não, se chegar lá, dizer, na real, né? Se chegar, enfim, lá em cima, para mim nunca chegou água aqui, né? Uma das maiores já vistas. Da história, eu acho. É, então nós, né, vamos dar solidariedade a todos aí, que vamos nos unirmos e... Eu vi que o Oda entrou na reunião, já deve ter acabado a reunião de Citadino lá. Acabou entrando na live, tinha, né? Dia 4 de setembro, verdade. Amanhã, certamente, todas as informações na FML Sports, como será a fórmula de disputa, enfim, tudo isso passado mais uma vez aqui. Agradecer mesmo o Fernando, mais uma vez pela presença, né? Muitas atividades, segundo semestre bombando, amanhã Citadino, né? Estarei dando aquela velha passada lá na quarta e no dia 24 a grande final do vôlei de quadra. No dia 17, o vôlei de areia lá na SUD. Obrigado muito pela bem. Presença. A gente que agradece a oportunidade de estar falando aqui do Bento Vôlei, do nosso trabalho, enfim, é isso aí. Obrigado. Hoje foi que bom que sou multi até de... conversas com o Rabelo, né? Até... É assim flui também, olha, é 9:30 já. Até o coral na sua lama aqui hoje. Olha, descobri esse dom aí que eu não sabia. Cara, o canto assim... coral é muito legal. Vou mandar o convite pra vocês. Que massa! Só não pode ficar falando lá, tem que ficar ouvindo. Não sei se tu consegue, né? Posso lá tocar bateria ou não? Com a mão ou não? Não sei se... Ué? Não, instrumento mandar, pra mim cantar? Não, não vou, pelo amor de Deus. Eu não sei se 50, tipo assim... Matheus, não, não balança a cabeça. Sem, sem, sem falar um pouquinho não tem como, né? Sempre tem aquela... É... Não dá pra nós. Não dá pra nós. Mas se for pra tocar alguma coisa, a gente... Obrigado, Vini. Segunda-feira, grandes atrações no seu aniversário. Já passou dos 40? Claro. Muito bem vividos. Olha o que tem de cabelo branco. É, verdade. Por isso que vou dar uma rapada no Eva lá essa semana pra ficar menos, pelo menos, né? Segunda que vem, grande programa. Obrigado, mais um, né? Obrigado pela presença. Ótima semana aí. Eu que agradeço mais uma vez estar aqui, né? Na Lapa, onde a gente se sente bem. O Rabelo, que é um cara que eu... Desde o tempo do Max, né? Ele sabe que era o Shih Tzu, que a minha cachorra sempre ia visitá-lo. Visitá-lo, né? Nas tardes. E um cara que a gente conheceu através do voleibol, né? Que a gente... Muito feliz por ter essa aproximação com ele desde aquele tempo. Do Renault pequenininho que tu tinha ainda. Eu sou daquele tempo ainda, né? Eu vou te botar numa, né? Tu já entrevistava o Rabelo naquelas... Quando ele jogava e ele perdia... Algumas oportunidades, sim. A brabeza era nítida, né? Muitas vezes era a flor da pele da derrota, era ele que sentia. Quase que por todo o grupo. Então era um líder na quadra, né? Imagina. Então tinha que nas pessoas... É difícil o repórter chegar numa derrota crucial. Que nem todo o pessoal que foi da imprensa em Caxias, por exemplo, voltar com uma derrota de lá. Tipo, todo mundo naquela empolgação lá, bah, perdeu. Pô, entrevistar dirigente, bah, não deu, ficar pontuando, bah, não deu. Então, aquelas sucessões de derrotas, né, que era, imagina, 4, 5 derrotas contra times que tinham
triplo, né, de orçamento, tinha tudo aquele contra time grande. E o Rabelo, além de ser sempre foi igual, né? Só que na hora do jogo é aquela cabeça, né? A minha visão do Rabelo é aquela na quadra chamando a torcida. E que bom que isso, né? Que a gente pode presenciou isso e presencia também essa amizade e com certeza mais vezes vai retornar. Sempre ao autêntico. Resenha. Sempre autêntico, várias conversas, bate-papo é bacana, assim flui. Chega de falar, um grande abraço a todos, boa semana. Obrigado. Fique com Deus. Tchau, obrigado, Rabelo. Uma boa semana. Bom feriado também. Feriadão, coisa linda. Abraço.